Bom dia, meu nome é Fábio Rogério e a partir de agora estou chegando aqui na RIC TV Record para ficar com você até as 10 da manhã com mais um programa Carro Bem 10, lojas, concessionárias, automóveis e motocicletas. A partir de agora você vai conferir aqui com a gente as melhores ofertas. Estamos começando o programa deste domingo aqui em Joinville, na 15 de novembro. Eu estou no bairro Glória, na Globo Renault, que para o mês do Coelhinho da Páscoa tem ofertas incríveis. Bom dia, Anísio. Bom dia, Fábio. Com certeza, uma feliz Páscoa para você nesse dia 21. Aproveite e vem nessa segunda-feira já na loja aproveitar as promoções. Eu tenho taxa zero, com entrada, sem entrada, tem a promoção do Kwid, a promoção do Sandero. Venha logo, eu sou o gerente Anísio e vou facilitar tudo para você. Venha logo, estou te procurando, mas vem já. Pode ter certeza, aqui você vai levar um Renault para a sua garagem. Olha só a primeira oferta. Nós temos para você aqui na Globo Renault do bairro Glória e tem também na Globo Renault da João Colim. São duas lojas aqui em Joinville. O Renault Kwid completo, onde você vai dar 1.000 de entrada, mais parcelas de 899. 899 de parcela. Ele é completo, com direção elétrica, vidros e travas. Vale a pena você vir conferir. Tem também Renault Captur com bônus especial, mais preço de nota fiscal de fábrica. E você, se preferir, pode optar também em dar uma entrada mais taxa zero em 36 vezes. Isto mesmo, taxa zero em 36 vezes. Na Globo Renault tem Renault Sandero Authentic completão, motor 1.0. Este é 3 cilindros, mais economia para você. A partir de R$ 43.990. A partir de R$ 43.990. Para esta semana tem Renault Duster Urok Express a partir de R$ 59.500. A partir de R$ 59.500. E para fechar o pacote de ofertas desta semana na Globo Renault, tanto no bairro Glória, na 15 de novembro com Anísio, quanto na João Colim com Augusto César, tem também a linha Master, Master Furgão e Master Passageiros, com ofertas incríveis para quem quer otimizar a empresa, ganhar produtividade. A hora é agora, Anísio. Isso mesmo. Pensou na melhor? Pensou na Globo Renault. Venha já para cá. Duas lojas para melhor atender. Me procure, eu sou o gerente Anísio e vamos facilitar tudo para você. Eu, Augusto, Pedro Paulo, vamos facilitar e você vai sair com o seu Renault Zero. Então venha logo e venha já. Vem para a Globo Renault, afinal de contas aqui tem ofertas incríveis esperando por você.